Fala, assombrados! Aqui é o Matheus e eu vou trazer uma notícia para vocês. Sabia que em 2036 um asteroide pode chocar-se com o nosso planeta e destruí-lo? Pois é, pois é, pois é! É verdade, o asteroide se chama Apophis. E sabe quem que está a fim de salvar o nosso planeta dessa vez? Sempre os Estados Unidos, né? Mas agora é a China. Sim, os cientistas de lá estão desenvolvendo um projeto de proporções gigantescas que visa pousar uma sonda nesse asteroide para mudar a rota dele, que ele tem uma probabilidade interessante de chocar-se em 2036 com a Terra. Então, esse asteroide pousaria nele e mudaria a rota do cometa, do asteroide. Além disso, faria perfurações no solo para eventual estudo, né, se sobreviver o planeta, para poder estudar. A missão está prevista para ser lançada em 2029. Mas essa data ainda pode mudar, o governo chinês está estudando ainda uma nova data. E se acontecer de se chocar aqui com o nosso planeta, é equivalente a 100 mil bombas atômicas o impacto. O asteroide, para finalizar aqui, ele tem 345 metros de diâmetro e pesa 46 milhões de toneladas. Um pouquinho a mais do que a minha convidada de hoje. Um pouquinho terrorico. Um pouquinho a mais que você, né, Ana? Convidada de hoje, sou sempre eu convidada. Uai, quem tá vendo pela primeira vez o vídeo não sabe disso. Ô Ana, acho que a China vai dominar mesmo, porque agora é ela que vai salvar o mundo, você viu? Agora não é mais Estados Unidos. Superman, Batman, vocês estão de lado. Agora o negócio é Jasper. Jasper é japonês, né? Changeman. Eu não sei heróis chineses quem são, não. Mas eles são japoneses, eu acho, hein? É o seguinte, não vai ser mais Independence. Vem Independence. Independence Day. Independence. Agora vai ser Tchau Tchau Tchau. Isso, agora o filme é Tchau Tchau Tchau. Vai mostrar os chineses salvando o nosso planeta. Falando sério agora, você sabia dessa notícia? Não. Esse asteroide foi descoberto em 2004. Então faz mais de 10 anos já. Ele tá vindo? Tá vindo? Quando que é a data que vai... 2036. Não, vou tá Não vendo. É certeza, entendeu? Mas eles calculam que pode chocar isso conosco. Toma, ou seja, não, né? Daqui 20 anos, 36, 14, 22 anos, ah, né? Vou estar na flor da idade ainda, quero aproveitar muito. Penélope vai ter 22 anos. É quando a gente, se Deus quiser, vai ter dinheiro pra aproveitar com a cidade, né? A gente vai viajar. Então, nós vamos fazer mundo. Isso antes. Bem antes, porque os nossos Tomara. Queridos leitores aí, telespectadores, podem fazer o quê? Contribuir no Patreon, no momento merchan. Tem um negócio aqui em Patreon em algum lugar, a tela, não sei, eu acho que vou ter que colocar aí embaixo. Na porque minha... senão vai espremer muita gente aqui ou aqui, não sei. Clica lá e vê, você pode ajudar a gente aí. Então é isso aí, assombrados. Muito obrigado pela sua participação. Meus comentários valem demais. Dá licença. Então é isso aí, assombrados. É risco grande aí de um asteroide em 2036 se chocar com o nosso planeta Terra, mas a China está tomando a dianteira e vai enviar uma sonda para tentar desviar ele da rota de colisão com o nosso planeta. Ok? É isso aí.